Sara e Igor, vocês foram escolhidos para curtirem um jantar exclusivo à luz de velas. Aproveitem para se deliciarem com os sabores da região. Premiadaço, né, cara? Irado. Ah, tô feliz, cara, de ganhar o primeiro date. Acho que assim, a casa é pra isso, é pra gente conhecer as meninas, é pra gente conhecer o pessoal. Quando tiver de date, a gente tá indo, sabe? Tá curtindo, o que for, foi. Tô dentro. Vai lá, Igor, filho da puta. Tem nada a ver com isso, rapaz. Tá maluco? Vem lá, mano. Foi o tablet, velho. Me incomodou. Me incomodou real, porque como eu queria, o tablet já veio contra, aquela loucura, normal, levou o goinha, mas tá bom. Parece que o Igor não tá preocupado, não. Tu vai arrumar um B.O. pra tua vida. Essa Bárbara é uma menina linda, não... qualquer um da casa ia comentar, tá ligado? Esse lugar é lindo, muito lindo. A gente chegou num lugar incrível, lindo. E o date lá, todo preparado, com todo carinho. Primeiro date, né? Primeiro date, jantar romântico? Ai, papinha, eu tô... Você é 10, obrigado, tá, amor? Tamo junto. A gente saiu de um local completamente doideira pra um local romance, né, mano? Eu gosto de homem de iniciativa, eu gosto de homem de personalidade forte. Tô tatuando. Ah, muita história, seu pai. Acho que eu falei tanto. Tatuagem, tatuagem, tatuagem. Ó, se liga nessa. São duas bocas. Acho que o beijo deve ser especial pra tu. Muito. Esse bagulho, tipo... Acho que se o beijo não rolar, perde a graça. É, total, total. E rolar qualquer outra coisa. Eu precisava dessa janta pra conhecer mais ela, sabe? É que você é bonita, eu fico sem graça. Tá, Ana? Não tem como não rir com você. Isso é bom. Gostoso? Isso é bom. É difícil me fazer rir. É mesmo? Muito. Tem que ver se não vai virar chacota. Chega botando geral pra frente, minha. Tem que colocar. E a gente vai falar o quê? Ah, o que aconteceu, hora. Sim, mas eu tô pensando, se a gente quisesse botar pra fuder, entendeu? Botar a galera pra frente, a gente falaria outro bagulho. Falaria o quê? O que a gente fez, é só fazer. Ah, tem que fazer pra falar. Ah, entendi, tá. Pode? Não pode. Não pode? Não pode. Não pode. Opa! Então vamos recomeçar do zero. O Igor é uma pessoa muito legal. Até então, um amigo. Nada mais ainda. Mas é isso, vamos que vamos. Vamos botar pra frente o que for, foi. Demorou? Muito. Se quiser também, se rolar lá dentro, beijinho na boca, custa nada. Tô brincando. Vibes. Mas tá é brincando. Isso, tá? Tá brincando? Não, tô não. Se quiser, eu dou agora também. Não tem problema nenhum. É contigo mesmo. Ai, tá de boa, tá de boa. Tentei, não tem como não tentar. Pô, quem não tentaria ali, né, mano? Quem não tentaria?